Já imaginou ter diversas soluções a partir da inteligência artificial para gerenciar processos e informações da sua empresa? A Starse, plataforma brasileira de conhecimentos e negócios, fez exatamente isso. No aplicativo criado pela empresa, é possível acessar diversos recursos com inteligência artificial para otimizar atividades diárias. Hoje, vamos listar alguns aqui para vocês. O primeiro é o diagnóstico de liderança voltada para recursos humanos. Ele indica quais competências farão diferença na sua carreira e o seu domínio sobre cada uma delas. Outro voltado para o RH é sobre vagas de trabalho. Ele cria descrições de vagas e anúncios de emprego em poucos minutos. A terceira funcionalidade é voltada para a área de marketing. Ele gera textos promocionais, e-mail marketing e posts nas redes sociais. Na inteligência artificial de estratégia, você é capaz de criar um plano de negócios, levando à geração de ideias inovadoras que podem servir na implementação de seus projetos. Há a ferramenta chamada Roda de Confiança também permite identificar possíveis problemas internos da sua empresa, a fim de melhorar a cultura e o próprio ambiente de trabalho. Por fim, o Trends, ela vai mapear as principais tendências visualizadas dentro da sua atuação, direcionando as últimas novidades do mercado. São muitas possibilidades para a gente explorar, não é? Conta aqui nos comentários qual dessas te deixou mais curioso. E para ter acesso ao aplicativo, basta acessar o link da bio da página da Starse oficial. Por hoje, era isso e nos vemos no próximo café. Até mais!